isso aí, pessoal. Ainda a última cidade ainda foi Andradas. A gente fez um estradão de terra, estava bem conservado, estava bem bom de acelerar. Olha essa vista aqui, meu amigo. Olha isso. Mas eu quis dar uma gravada agora, ligar a câmera, porque a gente pegou uma estradinha de asfalto aqui que é simplesmente fenomenal. Olha só a vista que tem aqui. Até olhar, não sei se olho para frente ou se olho para vista. Coisa linda, meu. Opa, voltou a terrinha. Vamos lá então.